mundo se encuentra en una etapa de concentración de las riquezas y las oportunidades. En ese contexto, América Latina busca alcanzar un desarrollo con justicia social luego de una década de gobiernos de carácter popular que no han logrado consolidar la integración de las principales economías. El golpe parlamentario en Brasil, la negativa al acuerdo de paz en Colombia, la victoria conservadora en Argentina y la crisis venezolana ponen en manifiesto los límites a las transformaciones promovidas. Nos encontramos ante un fin de ciclo o un repliegue temporal de las políticas progresistas. ¿Es posible construir sociedades más justas y desarrolladas? ¿Son suficientes la democracia y sus instituciones? ¿Qué políticas deben impulsarse para lograr consensos que permitan regular el capital financiero? Estas son algunas de las preguntas que nos haremos en Latinoamérica Piensa, para analizar de forma crítica los años de transformación en sus avances y limitaciones. Los invitamos a recorrer nuestro continente para dialogar con sus principales figuras políticas y académicas del campo nacional, popular y progresista. Es tiempo de dejar de discutir la pobreza para discutir cómo distribuir la enorme riqueza concentrada en nuestra América Latina. En esta parte del planeta todavía no existen hombres que se sienten hermanos de sus vecinos de hoy y de siempre. Una verdadera ola de democratización avanza sobre América Latina. Nuestros excluidos, nuestros países, nuestra democracia ya no soportan más que sigamos hablando en voz baja. La unidad de nuestros pueblos no es simple quimera de los hombres, sino inexorable decreto del destino. El sueño, el proyecto de la patria grande ha sido desde siempre un sueño compartido por nuestros pueblos. En la América del Sur, el ordenamiento político, económico y social lo decidimos quienes gobernamos por mandato de nuestros pueblos. Ya tenemos un largo camino a percorrer en la búsqueda de sociedades plenamente desenvolvidas y democráticas. Las poblaciones se manifestarem, dos trabalhadores defenderem seus direitos. Exclusión económica y social es una negación total de la fraternidad humana. Quisiera que nuestro continente sea modelo de continente. Un continente de justicia, un continente de solidaridad. ¿Y qué menos puede hacer la izquierda de América Latina que crear una conciencia en favor de la unidad? Solo unidos es que nosotros podremos ser verdaderamente independientes. Con el equipo de producción de Latinoamérica Piensa, viajamos a San Pablo para entrevistar a Lula da Silva. Allí, el exmandatario brasileño, que vuelve a presentarse como candidato en las elecciones presidenciales 2018, nos contó por qué a los 71 años decidió volver a ser candidato. Hoy usted me recibe en un Brasil que ha cambiado, lamentablemente. En un Brasil que sufrió un golpe de Estado, un golpe institucional. Y usted es quizás el líder que puede dejar atrás, ¿no?, esta interrupción de la democracia en el Brasil. Cuando usted dejó de ser presidente, ¿imaginaba que se podía transitar el presente doloroso que transita su país hoy día? No. La verdad es que nós vivemos un período de muita exuberância para a América Latina, para a América do Sul. Eu tive o prazer, e falo com muito orgulho, de ter começado, junto com o Kirchner, junto com o Rafael, junto com o Tabaré, junto com o Lagos, ou seja, um ciclo de governança progressista na nossa querida América Latina e, sobretudo, na América do Sul. Fortalecemos a democracia, a participação popular, evitamos a entrada da ALCA, fortalecemos o Mercosul e, sinceramente, quando eu deixei a presidência em 2010, eu jamais imaginei que nós fôssemos entrar
num ciclo de retrocesso político, retrocesso da democracia, retrocesso econômico, como nós estamos entrando agora. É muito triste e, ao mesmo tempo, isso me provoca, sabe, aos 71 anos, a disposição de brigar do mesmo jeito quando eu tinha 29 anos, ou seja... Liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós e restabelece nesse país as eleições diretas para que o nosso povo possa ter o direito à sobrevivência. E agora eu voltei a sonhar igual quando eu tinha 29 anos de idade, ou seja, o América do Sul, o Brasil, a Argentina, nenhum país merece o retrocesso que nós estamos sofrendo nesse instante. Nenhum país merece, até porque nós descobrimos que quando nós estamos juntos e trabalhamos juntos, nós seremos muito mais fortes nas negociações multilaterais, seja com os países do Norte, seja com individualmente só com os Estados Unidos ou com a União Europeia, sabe, nós temos muito mais poder de negociação. Presidente, el golpe institucional a Dilma tuvo un fuerte componente de discriminación de género, ¿no? La primer presidenta en la historia del Brasil. Si usted hubiese sido presidente, ¿hubiese transcurrido también todo ese proceso de un injusto impeachment? No sé, no sé. Há varias razones justificadas pelos golpistas. A primera razón es que eles inventaron un crime que a Dilma no cometeu para justificar o Senado, a Câmara, aprovar o pedido de impeachment para o Senado e o Senado aprovar o impeachment. A segunda era que eles se queixavam da relação política entre o Poder Executivo e o Poder Legislativo. A terceira é que eles alegavam que a Dilma tinha perdido a governabilidade, embora ela fosse eleita democraticamente pelo povo. Mas se você for analisar friamente, hoje o Temer tem menos popularidade do que a Dilma tinha quando fizeram o impeachment dela. Então o que se cometeu no Brasil foi uma barbaridade, sabe, contra a democracia e contra uma mulher da qualidade da Dilma. Uno de los momentos más críticos del actual retroceso que afronta Latinoamérica fue el impeachment que llevó adelante la oposición brasileña sobre la presidenta electa Dilma Rousseff. A finales de agosto de 2016, el Senado llevó adelante un juicio político que suspendió a Rousseff y la apartó del cargo que había asumido democráticamente con más de 54 millones de votos. Dilma, você é uma vergonha! Pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra, pelos militares de 64! Vergonha! Sim! La verdad es que cuando uno veía el impeachment de Dilma Rousseff, a uno le avergonzaba lo que decían los diputados de la oposición, ¿no? Sus argumentaciones para destituir ilegítimamente una presidenta. Eso demostraba también una descomposición de un sistema político que es obligatorio que sea transformado, ¿no? Certamente yo tenía más vergüenza que usted. Yo no me acreditaba que aquello estaba aconteciendo, porque era una cosa podre, era una cosa nojenta, era un discurso de gente que aparecía que no existía más. Sabe, uma coisa atrasada, sabe, que fortaleceu a ideia de que é preciso ter uma reforma política, sabe, uma discussão profunda para que a gente possa ter partidos políticos mais organizados, mais representativos, porque não pode continuar do jeito que está. Presidente, mas com o processo de industrialização e criação de emprego, com Bolsa Família, con la democratización, el acceso a la educación que ha vivido el Brasil, ¿no? Creación de universidades, personas que jamás hubiesen soñado estar sentados en un pupitre universitario, con todas estas movilizaciones sociales, ¿no? Con 50 millones de brasileños que accedieron a las clases medias. Para nosotros,
aqui no Brasil, os pobres deixaram de ser problemas e passaram a ser soluções. Eu digo todo dia aqui no Brasil, você quer recuperar a economia brasileira? Coloca os pobres no orçamento da União outra vez. Porque, veja, na hora que uma pessoa pobre tem acesso a 50 reais, a 50 pesos, a 50 dólares, sei lá, aquele dinheiro, ele vira consumo meia hora depois. E o consumo pode gerar um emprego no comércio e pode gerar um emprego numa fábrica. Se você não coloca o dinheiro para circular, a economia não cresce. Então é um círculo vicioso que o Estado tem que estimular. As pessoas cresceram por esforços próprios, e o que o governo fez foi criar a oportunidade para que eles pudessem, com seus esforços, vencer. Possivelmente, essa gente, depois de ter acesso a uma série de coisas, poderiam querer mais. E quem sabe nós também erramos e não assumimos o compromisso de fazer novas propostas, sabe? De discutir com eles o futuro, que é uma coisa que me preocupa hoje, é como discutir, sabe, um mundo novo para essa juventude, que tem muito mais facilidade de chegar à universidade, que tem a internet à disposição, mas que não tem emprego, mas que não tem salário. E por isso que eu digo, somente um partido como o PT, que fez a política de inclusão social que nós fizemos, tem a autoridade moral para defender o seu legado e para propor coisa nova. Agora, quando entra um governo que fala de reforma, aqui e na Argentina, o que significa reforma para um povo trabalhador? Quando ele vai reformar a casa, significa que ele vai melhorar a casa dele. Quando o governo fala em reforma, não é para melhorar as coisas para o povo, é para piorar. Então, as reformas que o governo fala é para melhorar os banqueiros, os empresários, ou seja, tirando o direito dos pobres. Eu fico preocupado porque quando eu faço crítica à imprensa, ele descreve Lula ataca a imprensa. Quando eles me atacam, ele fala, fizemos uma crítica. Em Equador, e estou seguro que também em Peru, em Argentina, etc., qualquer que hacía um emporio econômico ponía um periódico, um canal de televisão. Para informar, não, para defender o emporio econômico. Não nos enganemos. Nosotros no queremos controlar a nadie. Las posiciones de nadie. Lo que nosotros no queremos es concentración económica. Un oligopolio de los medios de comunicación. En el pasado, los sectores conservadores buscaban los tanques y las botas para el quiebre institucional, ¿no? En las décadas del 60, del 70 en nuestros países. Hoy parecen haber encontrado rumbos distintos, ¿no? Con el rol del partido judicial, ¿no? Que reemplazó al partido militar, y también la enorme injerencia de los medios de comunicación en estos procesos destituyentes y desestabilizadores en nuestra región. ¿Cómo observa ese proceso hoy en América Latina, no solo en el Brasil? Olha, é extremamente grave, primeiro, a negação da política nos países da América Latina. Ou seja, tenta-se criar a ideia que a política é uma coisa imprestável e que fora da política teria mais condições de você resolver os problemas do país. E eu afirmo categoricamente que fora da política é fascismo, é nazismo, é autoritarismo, não é democracia. Então, nós não podemos negar a política e o povo tem que compreender que se a política não está bem, nós precisamos melhorá-la. Se os candidatos não são bons,
nós poderemos derrotá-los. Se os partidos não são representativos, nós temos que criar novos partidos políticos. Mas temos que ter consciência é que não haverá democracia com os meios de comunicação na mão de meia dúzia de famílias em cada país. No caso do Brasil, são 9 famílias que detêm o controle dos meios de comunicação, não dando informações, fazendo política. Aqui no Brasil, houve momentos em que eu era presidente da República, eu era candidato, e candidatos que tinham 3% de voto tinham mais tempo no noticiário do que eu. Numa demonstração de que eles escolhem quem vai ser o candidato. Comigo já tinha acontecido em 1989. Há, na verdade, um partido chamado mídia, sabe, que toma decisão, que julga, que diz de quem gosta e diz de quem não gosta. É? E isso depõe contra o regime democrático. Aqui no Brasil, ou seja, os poderes, sabe, do judiciário, querem substituir a política. Sabe? Então tem um pacto entre Polícia Federal, Ministério Público e a mídia, sabe, em que os acusados e os advogados ficam refém, sabe, de um julgamento público, sabe, antes de você ser considerado culpado, antes de se investigar. As pessoas não se preocupam mais com os autos do processo, com a prova. As pessoas estão preocupadas com a opinião pública. Então, isso é muito antidemocrático, isso não respeita os direitos humanos e não respeita a liberdade das pessoas se defenderem, sabe? E veja que todos nós que pensamos assim, os democratas, acreditamos, sabe, na democracia e queremos que a corrupção seja banida da América Latina e de qualquer país do mundo, porque ela não existe apenas na América Latina, ela existe no mundo inteiro. Veja o que aconteceu com a Cristina. A Cristina brigou, aprovou no Congresso, aprovou e não se cumpriu. E agora vão se revogar quase tudo que a Cristina pensou em fazer, numa demonstração de que a mídia tem mais poder do que, muitas vezes, as outras instituições. Sim, sim, sim. Quando você vê o poder judiciário se subordinar à opinião pública, esse representante do poder judiciário não deveria ser um emprego vitalício, um cargo vitalício, sabe, com imunidade. Ele deveria ser candidato e disputar eleições, porque aí fica preocupado com a opinião pública. Ele tem que se preocupar é com os autos processuais e com as provas que tem para fazer o julgamento. Esta é a prensa que temos. Isto é mala fé. Isto é manipulação. Isto é politiqueria. Esta gente faz política, não informa. Os governos que se engajaram em populismo fiscal levaram seus respectivos países a situações econômicas muito difíceis. E a verdade é que quando chega na época das eleições, tem um problema de pele. Eles não gostam do PT, eles não gostam do Lula, eles não gostam da Cristina. Ou seja, eles não gostam das pessoas que não estão ideologicamente subordinadas a eles. Não gostam, eles têm preconceito. Na verdade, eles não gostam de nenhum governante que tenha políticas de inclusão social. Eles gostam de governantes que governe o país atendendo aos interesses do mercado. Alguém que governe o país para 30% ou 35% da população. Alguém que não se preocupe com os mais pobres. Eu, no começo do governo do Chávez, eu ia na Venezuela e eu via como a imprensa tratava o Chávez. Eu não acreditava que pudesse acontecer no Brasil. E aconteceu igual, ou pior. Eu imaginava até que eles não gostavam muito de mim, porque eu era homem, era nordestino, era, sabe, e não era formado, sabe?
Ah, mas aí eu falei, bom, o tratamento que eles vão dar à Dilma é diferente. A Dilma é mulher, a Dilma vem de setores médios da sociedade, é bem formada. Ledo engano. Quando eles resolveram fazer campanha contra a Dilma e contra o PT, eles começaram o golpe nas manifestações de junho de 2013. Trataram a Dilma igual ou pior do que me trataram. Presidente, você foi decisivo na eleição de Dilma como candidata a presidenta do PT. Y en su vida, quizás las dos personas más influyentes han sido su madre y su compañera de toda la vida, Marisa. ¿Qué influencia tuvieron ellas dos como figuras para usted para haber elegido a la primera mujer que pudo representar a un partido de los trabajadores y acceder a la presidencia? Yo acho que a mi mãe ela tinha muitas razões para que eu a admirasse. Tá? Pela sua vida, pelo que ela viveu, pela sua coragem, pelos conselhos. E a Marisa, porque foram 43 anos de casamento. Eu, quando tomei posse no sindicato, já estava casado com a Marisa, já tinha um filho com a Marisa. Depois tivemos mais 3 filhos. Fundamos o PT junto, viajamos o Brasil construindo o PT. Então, elas significaram muito na minha vida para compreender que as mulheres precisam ocupar um espaço muito forte na política. E a Dilma, ela foi indicada para presidente não apenas por ser mulher, mas pelas qualidades profissionais da Dilma, pela lealdade, pela história dela. Obviamente que ela pode ter cometido erros políticos, que certamente eu não cometeria, e eu posso ter cometido erros que certamente ela não cometeria. Mas eu tenho muito orgulho de ter sido, em 500 anos de história, o primeiro presidente a fazer uma sucessora mulher. Transmite a faixa presidencial a senhora presidenta da República, Dilma Rousseff. E eu convivi com Dilma, eu convivi com Michelle Bachelet, eu convivi com Cristina, convivi com Laura lá na Costa Rica. Eu tive uma relação extraordinária com essas mulheres. E eu não esqueço nunca que quando eu deixei a presidência, eu tive uma conversa com o Chaves, e eu falei com o Chaves, ô Chaves, daqui para frente, você vai ter que mudar de comportamento. Porque uma coisa era lidar comigo e com o Kirchner. Outra coisa vai ser tratar com Dilma e com Cristina, porque mulher é muito mais dura. Mulher é muito madura. Mulher, quando entra na política, mulher, sabe, ela se impõe mais. E lhe hizo caso Chávez, presidente? Eu acho que ele foi obrigado a fazer. Porque a Cristina e a Dilma não tratavam ele com a flexibilidade política que eu e Kirchner nos tratava. Lula da Silva se tornou hoje o candidato mais votado da história. Que ninguém nunca mais ouve duvidar da classe trabalhadora. Al assumir a presidência de Brasil, Lula da Silva heredou um país injusto em que o 10% da população mais rica concentrava mais de la mitad do capital nacional. Pero en 8 años de gobierno, lideró un proceso de industrialización nacional y redistribución de las riquezas en que los planes sociales y la fuerte inversión en educación pública permitieron que millones de personas ingresaran a la clase media, reduciendo drásticamente el nivel de la pobreza. Usted, al asumir
la presidencia, subió a varios de sus ministros a un avión y les hizo recorrer partes de ese Brasil que no reclama, ¿no? De ese Brasil olvidado. ¿Cuánto ha cambiado ese Brasil en el gobierno del PT? Você sabe, o Nicolas, que eu tenho um arrependimento de não ter feito todo ano uma viagem com todos os ministros pelos lugares mais pobres do Brasil. Eu penso que foi uma coisa extraordinária, porque eu levei ele nos lugares mais pobres e lugares que tiveram melhorias substanciais. Eu acho que nós tivemos, em 12 anos de PT, a maior ascensão, a maior inclusão social de toda a história desse país. Ou seja, nesse período, nós fizemos um conjunto de políticas públicas que, combinadas a uma política de geração de empregos, aumento do salário mínimo, sabe? E a inclusão social, com programas como Fome Zero, depois se transformou no Bolsa Família, depois Brasil Sem Miséria, programa Luz para Todos, programa de compra de alimento, crédito para o pequeno produtor rural, informalização do micro e pequeno empreendedor, resultou que durante o nosso período de governo, todo ano, os trabalhadores tiveram aumento real de salário. O salário mínimo aumentou 74%. Aumento real. Só para você ter ideia de valor. Quando eu cheguei na presidência, em março de 2003, o Brasil tinha, para crédito disponível a toda a sociedade brasileira, entre público e privado, 380 bilhões de reais. Quando eu deixei a presidência, ou melhor, quando a Dilma deixou a presidência, nós já tínhamos 3 trilhões e 700 bilhões disponibilizados para crédito à sociedade brasileira. Nesse período foram gerados 22 milhões de empregos formais, enquanto o mundo desenvolvido gerava 100 milhões de postos de trabalho fechados. Elevamos 40 milhões de pessoas a um padrão de classe média baixa e tiramos 36 milhões da miséria absoluta. E eu quero que cada filho de cada trabalhador tenha o direito de fazer uma universidade, de ser chamado de doutor, de ser respeitado neste país inteiro. Hoy el desafío que se le plantea a Brasil, ¿cuál sería el más importante si usted en algún momento puede volver a ser presidente? Olha, primero, es obligación de cualquier gobernante gobernar para las personas que más necesitan. Yo volto a repetir, los ricos não precisam do Estado. Quem precisa do Estado são os trabalhadores, que trabalhadores pagam, que trabalham, pagam seus impostos, que ganham pouco, são aqueles que não têm emprego, são aqueles que estão aposentados e ganham um salário pequeno. Então o Estado tem que pensar em educação para essa gente, tem que pensar em saúde para essa gente, tem que pensar no bem-estar dessas pessoas. E só tem sentido governar para isso. Então, as pessoas aqui no Brasil sabem que eu respeito todo mundo, que na mesma sala que eu recebo um trabalhador que cata material reciclável na rua,
eu recebo a rainha da Inglaterra. Mas na hora de decidir, os mais pobres terão a minha prioridade. E esse cambio se da con el inicio del siglo, ¿no? Con los nuevos gobiernos populares, con Chávez, con usted, con Kirchner, después con Evo, con el Frente Amplio en Uruguay. Y quizás el hito del cambio fue Mar del Plata en el 2005, sí, cuando se elijo no al ALCA. Sí. Olha, o não à ALCA foi um marco importante que fortaleceu muito a minha relação com o Kirchner. Tá? E eu acho que, como deve ter muitos jovens argentinos que vão assistir esse programa, eu acho que era importante que a gente tentasse mostrar para os jovens o que significou esses 12 ou 13 anos de governos progressistas na América Latina. Nós pegamos alguns exemplos. Veja, na América Latina e Caribe, só para você ter ideia, quando nós chegamos, o comércio intra-regional na América do Sul, entre todos os países da América do Sul, era de apenas 33 bilhões de dólares. Em 2011, tinha chegado a 135 bilhões. Nós crescemos 4 vezes de 2002 a 2011. Na América Latina, o comércio intra-América Latina era de 49 bilhões de dólares. Entre todos os países, chegou a 189 bilhões de dólares. Só para os nossos companheiros argentinos saberem, quando eu cheguei no governo, o comércio Brasil e Argentina, entre exportação e importação, o fluxo era 7 bilhões. Chegamos a 36 bilhões em 2003. Eu vou citar esses números só para as pessoas perceberem que quando nós fizemos políticas de confiar uns nos outros, de aumentar a nossa relação comercial, a nossa relação política, o crescimento foi extraordinário. Nós ainda somos tímidos, sabem aprofundar tudo que nós poderemos fazer conjuntamente para desenvolver o nosso continente. Muitas vezes, quando estamos na frente de países ricos, como o Canadá e como os Estados Unidos, muitas vezes ficamos pensando que eles poderiam ajudar a resolver os nossos problemas. E os nossos problemas são nossos. Venezuela não renunciará jamais a ser um país soberano, libre y justo. Patotear por una simple mayoría ideas que tienen que ver tanto con la vida de nuestros pueblos es una cuestión absurda, casi anticultural y muy poco ayuda a la convivencia de todos los pueblos y la convivencia democrática de todos. ¿Cuál es la principal causa de que no se haya podido profundizar aún más la integración? Más allá que Luna Sur ha sido un paso fundamental. Foi um passo extraordinário. Nós não avançamos mais na Unasul na construção de instituições multilaterais. Por exemplo, a questão do Parlamento da América do Sul é uma coisa frágil ainda. O Parlamento do Mercosul é uma coisa frágil ainda. Sabe? Nós não temos muitos instrumentos ainda. Sabe? Ainda somos muito Estado Nacional, sabe? Você aprova uma coisa e demora anos e anos e anos para ser votado no Congresso Brasileiro, depois leva anos para ser votado no Congresso Argentino, depois leva anos para ser votado no Congresso e passa-se décadas e você não consegue aprovar as coisas. Porque é uma questão cultural também, sabe? É uma questão cultural. As pessoas viveram 500 anos sendo subordinadas à colonização. E sabe, é difícil evoluir. Eu ia ao México e eu não conseguia entender por que que os empresários mexicanos tinham tanto medo dos empresários brasileiros e não tinham medo dos empresários americanos que estavam comendo ele lá dentro do México. É porque durante 500 anos o Brasil era o inimigo.
Eu acho que ainda vai levar tempo. Mas quando eu cheguei na presidência do Brasil, e isso devia ter na Argentina do mesmo jeito, ou seja, muitos diplomatas brasileiros tinham muito preconceito contra a Argentina. E muitos diplomatas argentinos tinham preconceitos contra o Brasil. Você acha que mudar isso é uma coisa fácil? Não é, não. O cara herdou aquilo do pai, que herdou do avô, que herdou, que aprendeu na escola. Sabe, não muda com facilidade. Às vezes leva gerações. Então, tentar convencer a diplomacia brasileira da importância da Argentina na vida do Brasil e convencer a diplomacia argentina da importância, sabe, do Brasil na vida da Argentina não é uma tarefa que demora 10 anos. Pode demorar 20, 30, 40, 50 anos. Ele tem que saber, de 2004 a 2014, a Previdência Social e a Seguridade foi superavitária. E sabe por quê? Porque nós geramos 22 milhões de empregos. Muitas vezes, inclusive, as relações entre os países estão mediadas por os interesses, a vezes, não só do setor financeiro, sino também dos setores industriais. ¿No? Que São Paulo tiene una mirada crítica, o el sector industrial de San Pablo, lo puede ser la Argentina. ¿Por qué no logramos realmente avanzar más en la integración de nuestra cadena de valor industrial entre nuestros países? Olha, deixa dizer uma coisa. Eu tenho orgulho de ser criticado aqui no Brasil, porque eu defendia que o Brasil não podia querer ser grande sozinho. Eu várias vezes, conversei com empresas para a necessidade de investir em outros países da América Latina. Era tentar criar, sabe, uma cultura empresarial latino-americana. Nós precisamos construir alianças que permitam todos crescerem juntos. Todos crescerem juntos. E eu, muitas vezes, em reunião com a União Europeia, sabe, concordava com o direito da Argentina querer se reindustrializar. Porque se dependesse da União Europeia, eles só queriam importar commodities nossa e exportar para cá só produtos manufaturados. Isso era porque não tinha acordo, porque eles não aceitavam a ideia, sabe, de nós vendermos manufaturados para eles. É por isso que não teve acordo. Não é porque a Argentina é ruim ou o Brasil é ruim. É porque nós queríamos ter o direito de competir industrialmente. ¿Cuál es para usted, presidente, el principal limitante para el desarrollo industrial de América Latina? ¿Esta falta de coordinación, la mirada del corto plazo que siempre nos gobierna? O melhor momento para un país industrializar es con crecimiento económico. Si tiver crecimiento económico, haverá a indústria automobilística querendo se implantar na Argentina, haverá indústria naval, haverá indústria espacial, haverá... Agora, quando a economia está parada, sabe, que o povo não pode comprar, que o povo não tem crédito, não tem financiamento, ninguém quer fazer investimento. Agora, o campo popular... ¿Tiene la fuerza necesaria para regular al capital financiero internacional, al sistema financiero, a esos actores no, que tienen la capacidad de hackear nuestras democracias? Este es un otro problema. Es un otro problema que nosotros vamos a tener que discutir en las próximas generaciones. Es que nosotros precisamos tener instituciones multilaterales com representatividade
para tomar decisões que envolvam muitos países. Então, eu penso que nós precisamos criar instrumentos para que a gente possa interferir globalmente. Vou te dizer uma coisa. Não tem nenhuma explicação Argentina e Brasil fazer comércio bilateral utilizando o dólar como a moeda referência. Los gobiernos de Argentina y Brasil, en la gestión de Cristina y de usted, tomaron la decisión de el intercambio comercial, hacerlo en nuestras propias monedas, dejando de lado el dólar. Decisión que no se pudo aplicar, ¿no? ¿Por qué no se logró esa medida que hubiese tenido un impacto tan importante? Porque nós não fizemos uma lei obrigatória, era optativa. Segundo, os empresários confiava mais no dólar do que no peso e do que no real. Terceiro, os bancos centrais tinham que todo dia fechar o acordo, fechar as contas entre os dois países, e eu acho que havia desconfiança política. Então, não andou. Eu lembro que houve um tempo que o Obama ficou até preocupado que nós queríamos criar uma nova moeda. Eu não queria que o dólar tivesse o poder sobre o comércio mundial que ele tem. Não foi uma decisão multilateral do dólar ser a referência, foi uma decisão americana. Acho que nós avançamos muito em muitas coisas, mas nós ainda temos problemas históricos. Ou seja, a política dos colonizadores foi feita a velha teoria de dividir para reinar. Então, eu acho que nós precisamos evoluir um pouco mais. Sabe, nós começamos, fizemos muita coisa, mas ainda há muita desconfiança entre nós. Eu respeito, companheiro sindicalista, sua decisão de fazer um paro, mas não a entendo e não ajuda em nada aos trabalhadores. E há que trabalhar sábados e domingos, e há que fazer de uma forma mais flexível. O presente de Brasil e de Argentina, nesse sentido, lamentavelmente, são muito parecidos. ¿No? Mercados internos muy depreciados, ¿no? Falta de consumo y gobiernos que tienden a liberalizar la economía, destruyendo empleo, concentrando riqueza, transfiriendo riqueza. En ese sentido, ¿estamos, piensa usted, presidente, ante un repliegue temporal o ante un fin de ciclo de los procesos progresistas en América Latina? Veja, eu acho que não é o fim de um processo progressista na América Latina. Eu acho que teve uma tempestade, o povo foi induzido a acreditar em muitas inverdades. É bem verdade que nós também erramos, sabe, o PT também cometeu erro, o governo também errou. Mas é bem verdade que o povo que outro dia estava na rua contra o governo do PT, agora está na rua contra o governo do PMDB. E o movimento social está se fortalecendo outra vez, porque está descobrindo que todas as reformas que são feitas são para diminuir o direito do povo trabalhador. Presidente, ¿cómo ve la Argentina desde el Brasil? Olha, muitas vezes as notícias que chegam da Argentina aqui devem ser semelhantes às notícias que chegam do Brasil na Argentina. A economia não vai bem, no Brasil não vai bem na Argentina. Me parece que o que está melhor é o governo da Argentina, que foi eleito democraticamente, que está melhor do que o Temer. Há muita perseguição à companheira Cristina, como há muita perseguição a Dilma, a mim, e há muitas acusações infundadas. E eu fico
Eu fico triste. Eu fico triste porque eu penso que nós precisamos reconquistar o direito de dirigir os nossos países e fazer o povo voltar a ser feliz. Pero la esperanza siempre vence al miedo, era el eslogan de su campaña. Yo acho que es posible si a gente construir un proyecto nuevo, una cosa nueva, sabe, para a sociedad brasileira, para a sociedad argentina. Yo soy muy otimista. Yo acompanhei o proceso eleitoral da Argentina. Obviamente que eu não faço julgamento da Argentina, mas poderia ter ganho na Argentina as eleições. Poderia ter ganho. Eu acho que houve problemas políticos internos que não cabe a mim fazer julgamento, sabe? Como nós ganhamos as eleições aqui no Brasil, foi uma eleição difícil, muito difícil, mas também por problemas internos, por equívocos, sabe? Então, quando a gente erra na política, a gente perde. Então, eu acho que nós não temos o direito de errar na política. E quem perde são os setores que mais necessitam do Estado. E quem perde, sempre quem perde, é a parte mais pobre. É a parte das pessoas que mais precisam que o Estado exerça um papel de criar oportunidades e de tornar o Estado mais igual para todos. Uma coisa eu sei. Se eu voltar, é para governar para os mais pobres desse país e para trabalhar a integração da América Latina e da América do Sul. Lula não baja os braços e redobla a aposta. Dará pelea novamente, como quando tinha 29 anos e recorria a fábrica em la qual trabalhava, intentando melhorar as condições de vida de seus companheiros. Vuelve a soñar y de su suerte también depende toda América Latina, con la esperanza de dar vuelta a este ciclo de retroceso en manos de gobiernos neoliberales. Presidente, tengo una pregunta acá de un compañero de Argentina que quería compartir con usted, porque siempre en las entrevistas hay una persona invitada que le hace una pregunta. Es Víctor Santamaría, secretario general del Sindicato de Trabajadores de Edificio, que le hace una pregunta. Querido compañero Lula, como siempre es un gusto saludarte, como trabajador a trabajador, de sindicalista a sindicalista, de todo el tiempo que hemos transcurrido, más que en la gestión pública, sino también al lado, como siempre lo hacemos, de cada compañero trabajador en nuestros respectivos países. Mi pregunta hoy para vos es, ¿qué te imaginás? ¿Cuál es el rol del movimiento obrero, tanto en Brasil como en la Argentina, o en toda la región también? ¿Cuál es ese rol y qué deberíamos hacer los trabajadores para volver nuevamente a esa senda de producción, de trabajo, de inclusión, donde tuvimos durante muchos años gobiernos progresistas, gobiernos populares, que han llevado adelante esas consignas y esos valores? Así que te dejo esta reflexión y estoy seguro que con tu sabiduría y con tu inteligencia de trabajador y sindicalista la vamos a poder responder, y así que aguardo esa respuesta muy ansiosamente. Muchas gracias. Oh, querido Víctor, eu acredito que para os trabalhadores e para o movimento sindical, a nossa passagem pelo planeta Terra é lutar sempre para conquistar sempre melhores condições de vida. E aqui no Brasil hoje o movimento sindical está na rua, lutando muito, combatendo muito, e o movimento sindical sabe que a chance do movimento sindical é efetivamente a conquista, sabe, de mais democracia. Mais democrata vai permitir mais emprego, vai permitir mais salário, vai permitir mais ganho. Portanto, a democracia é uma coisa que não pode sair nunca da pauta de reivindicação dos trabalhadores argentinos, brasileiros e do mundo inteiro. Eu, Vitor, quero desejar a meus irmãos argentinos, aos trabalhadores, sabe, que lutem como vocês sabem lutar, porque vocês não podem permitir que haja retrocesso na história guerreira
do povo argentino. Para terminar el programa, en estos nuevos tiempos de las comunicaciones tan breves, preguntas de 140 caracteres para ser respondidas lo más rápido posible, ¿no? ¿Cómo definiría usted su América Latina ideal en pocas palabras? Ahora, la América Latina más justa, con más empleo, con soberanía, sabe, sem fronteiras, com o povo podendo transitar de um país para outro. Você, que ha sido candidato tantas vezes até alcançar a presidência, de que lhe custou recuperar-se mais? De la derrota com Collor de Mello, de uma eleição que parecia ganada, ou na derrota de Brasil com Alemanha no último Mundial, esse 7-1 tão doloroso para a América Latina, não só para Brasil? Bom, do Collor eu já me recuperei e ganhamos 4 eleições. Da Alemanha eu só vou me recuperar quando o Brasil ganhar da Alemanha de 7-1. E onde estaria hoje, presidente, se não hubiese sido um dirigente sindical que terminou transformando-se em um dirigente político? Não sei. Talvez estivesse com muitos companheiros meus, aposentado, dentro de casa, cuidando da família. Tudo que eu não quero. Eu não quero ficar em casa. Não quero. Sinceramente, eu prefiro, sabe, morrer trabalhando. E desse menino que passou hambre, que teve um padre ausente, ¿no? Que hizo de la lucha su vida, ¿cuándo se dio cuenta que podía acceder realmente a la presidencia? Yo no me di cuenta nunca. Cuando fui lanzado candidato a presidente en 89, yo achava que los companheiros do PT estaban brincando conmigo. Se tinha un monte de figurões políticos, sabe, siendo candidato a presidente, lançar um metalúrgico. Bem, e aí, quando eu fui para o segundo turno e tive 47% dos votos, aí eu comecei a acreditar que era possível ser presidente da República. Até então, eu achava que pela via do voto eu não chegaria lá. E depois da eleição com o Collor, eu descobri que eu podia chegar lá. E chegamos. E valeu a pena todo este esforço? Valeu a pena. Valeu a pena, Nicola, porque esse país e todos os países da América Latina não nasceram para ser pobres. Pobres é a cabeça de quem dirigiu esse país durante tanto século. Si bien la totalidad de las necesidades de los sectores más vulnerables de Latinoamérica no fueron respondidas durante la década de gobiernos progresistas, millones de personas fueron alcanzadas por los avances en el acceso al trabajo formal, la salud y la educación, elevando su nivel de vida y renovando sus esperanzas. Pese a que el actual retroceso que atraviesa América Latina hizo que la región tomara otro rumbo, dirigentes como Lula da Silva buscan retomar la presidencia para dar pelea contra los sectores concentrados de la economía y afianzar el proceso iniciado años atrás, reivindicando las demandas de los sectores más postergados. Como latinoamericano le digo, presidente, la enorme expectativa que tiene nuestro continente, que Brasil recupere el camino de la democracia, el camino del desarrollo con justicia social, para que pueda también profundizarse la integración y profundizarse ese desarrollo que incluya a todos los pueblos latinoamericanos. Nicolás, hoy yo tengo más noción del papel que el Brasil podría jugar en América Latina. E eu compreendo também por que, que os americanos não querem que o Brasil seja protagonista internacional e aqui na América do Sul. E hoje eu tenho mais clareza que se Brasil e Argentina se ponham de acordo, trabalhem juntos,
e elaborem projeto de desenvolvimento junto, nós seremos uma potência. Portanto, Brasil e Argentina têm que estar juntos construindo a unidade da América Latina. Essa é uma coisa que eu acredito piamente. Portanto, muito obrigado, senhor presidente. En el próximo programa veremos cómo vive México la llegada de Donald Trump al poder. Viajamos hasta el país azteca para dialogar con referentes progresistas que promueven que el muro sea una oportunidad para una unión latinoamericana.